Olá, meus amigos apaixonados por robótica, aqui é o Marcão, do Marcão da Robótica. Vamos hoje fazer um projeto diferente, um projeto que vai visando a acessibilidade. Lembrando que esse projeto é o projeto 27 de 365. Nesse projeto nós vamos fazer um semáforo de veículos e de pedestres. Pô, Marcão, mas já foi feito esse projeto aí? Já foi feito sim. Só que nesse projeto, o semáforo de pedestre ele vai ter um efeito sonoro, para indicar para um pedestre que tem alguma deficiência visual que ele pode atravessar. Então, ele vai dar esse efeito sonoro, vai mudar, né, conforme for o sinal verde ou vermelho para o pedestre, e ele vai poder saber que ele vai poder ou não atravessar a faixa. Não ficando apenas, né, a necessidade de você visualizar, já que uma pessoa às vezes pode ter dificuldade, né, de visualizar o sinal. Para esse projeto eu não vou fazer a montagem, né? Eu já vou botar aqui para vocês na tela a montagem do Tinkercad. Você pode copiar, então, tela. E também vocês têm no link da descrição do vídeo, um link na descrição do vídeo da montagem e da programação do Arduino. Aqui já está programado, eu vou mostrar a imagem de cima da montagem e vocês, eu vou explicar cada detalhe da montagem para vocês. Não está ligado o efeito sonoro nesse momento, só para não ficar atrapalhando o vídeo, mas eu vou ligar aqui quando montar para vocês. Bom, meus amigos, para essa montagem, então, foram usados 5 LEDs. Esses LEDs aqui, eles estão ligados à perna negativa deles a partir de um resistor lá na linha negativa da minha protoboard. Todos os LEDs foram feitas essas ligações com a linha negativa. E da perna positiva de cada LED, eu puxei um jumper para as portas 13, 12 e 11 do meu semáforo de veículos. E para os de pedestres, eu puxei um jumper para as portas 7 e 6. O buzzerzinho, ele está aqui. A perna negativa vai ser ligada na linha negativa da minha protoboard e a positiva vai ser ligada lá na perninha número 8 do meu Arduino. O push button de uma das pernas dele superiores vai para a linha negativa e das duas pernas inferiores, um vai para a positiva da protoboard e a outra perninha vai para a porta número 8. Perdão, aqui está o buzzer. O positivo do buzzer vai para a porta número 10. O que acontece aqui? Está desligado, né? O meu buzzerzinho. Eu vou ligar ele agora. Então, o sinal de pedestre está ficando vermelho, muda o efeito sonoro, e o de veículo está vermelho também, vai ficar verde. Ficou verde, então não tem som, os carros estão passando. É importante até para o pedestre poder ouvir o som. Ouvir os carros passando, perdão. Ó, ficou vermelho. Tem um som dizendo que o pedestre pode passar. E os veículos estão parados. Muda o som. Quer dizer que vai estar fechando o sinal. Fechou o sinal de pedestres. O de veículos vai abrir. E aí, gostaram? Curte, compartilha, me manda uma mensagem. A gente se encontra.